Tudo bom? Maravilhosa! É leque, é máscara, é tudo junto! É porque você tem habilidade, porque eu já ia ficar presa com o leque na máscara, já não ia dar certo. Você tá bem, Bela? Amor, a gente... Posso estar de máscara e de óculos, mas o leque tá aqui, ó. Você tá bem, minha amiga? Linda, um beijo pra você. Um beijo. Amor, graças a Deus, tudo que bem. Bom. Um beijo pro Pessino, um beijo pra Mama, um beijo pro Ricó. Eu tava contando aqui agora há pouco pra Cíntia, bastidores, quando eu fui gravar o seu canal do YouTube. Da internet. YouTube de gastronomia. Você, não deu tempo de eu degustar o prato. E eu tinha um show na cidade aqui próximo. Foi. Você falou, não. Vai levar a mucuta. Eu fez levei a minha marmita, levei linda. Isso é coisa de mãe, Kátia. Não, gente, sabe o que acontece? Muito legal, né? Nani ia sair voando lá de casa pra poder fazer um espetáculo e ela é toda certinha com o horário. Lá em outra cidade, aí ela falou, ah, eu vou ter que correr, infelizmente não. Eu falei, não, você não vai parar pra comer? Ela falou, não, eu falei, então vou fazer uma marmitinha, você leva, você come no caminho. Lógico, aí. Fiz umas tortas que eu já fiz, fiz as marmitinhas. Sabe o que ela falou? Ah. É descartável. Eu falei, é descartável. Eu uso até hoje, querida. Você vai da Kátia. Eu também uso. Você sabe como diz o Bruno Mota, a gente vai ficando de idade, que a gente começa a colecionar pote. Ah, então somos dos potes e caixas? Exato. Você lembra o que tinha? Qual era a comidinha? Uma torta maravilhosa. Torta. Eu lembro. Uma torta linda. Ai, que gostoso. É uma torta de palmito, maravilhosa. Ai, e essa exposição é incrível, né? É. Agora faz o seguinte. E essa exposição é incrível, né, Kátia? A Nani People faz parte... Vou, já vou.